Olha só, nesse momento, chegando ao plantão central da 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil, a equipe do 23º Batalhão, Cabo Vasconcelos, que vai aqui apresentar, nesse momento, na 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil, uma menor de idade de 12 anos, onde, segundo as informações, ela teria agredido a sua genitora, inclusive ameaçado com uma arma branca, uma faca. Por conta dessa situação, ela teria quebrado tudo dentro de casa. Quebrou tudo dentro de casa e agora, nesse momento, vai ser apresentada aqui na 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil. A gente está tentando aqui localizar a menor de idade, mas ela já foi posta lá para dentro da Delegacia de Polícia Civil, a menor de idade que acabou tendo esse conflito aí com os familiares. Esse militar e o Conselho Tutelar, que não aguenta mais, é já de praxe, todo o serviço. E dessa vez ela tentou agredir a mãe, né? A mãe que tentou impedir dela ir para a rua, né? De beber, de fazer as coisas erradas. E a mãe foi ameaçada, ela agrediu a mãe, quebrou tudo dentro de casa, uma menor de 12 anos, né? E tá sem controle, tá sem controle. A Polícia Militar tá fazendo a parte dela, o Conselho Tutelar tá fazendo a parte dela. E a gente espera agora só que a Justiça faça o papel deles também, né? O Ministério Público foi oficiado pro Ministério Público, a promotora, para que ela tome as providências cabíveis caso esse fato, porque já está já sem controle. Ela teria tentado contra a vida da mãe dela? Foi, ela ameaçou a mãe, agrediu a mãe. Pegou uma faca, foi pra cima da mãe e graças a Deus não aconteceu o pior, né? A gente pôde perceber pelas imagens que a casa ficou completamente revirada, toda bagunçada, e a informação lá dos vizinhos é que ela não dá sossego lá na comunidade. Com certeza, ela dá muito trabalho, né? Só a nossa guarnição, só a minha guarnição já conduziu ela por 3 vezes em ocorrências diversas de bebidas alcoólicas, uso de entorpecentes. Uma criança, né? Infelizmente a gente fica triste com a situação dessa e espera que providências sejam tomadas, né? Isso em relação àquele caso lá que teve com aqueles 3 adolescentes, não é isso? Isso, exatamente.